Olá, meus amores. A tia Roberta tá aqui pra mostrar pra vocês, né, como fazer essa fogueirinha. Vocês ficaram com dificuldade lá na aula, mas agora vocês vão ver como é bem fácil, tá certo? Vamos lá. Eu vou utilizar cola quente, porque como é vídeo, né, pra ser mais rápido, mas vocês podem colar, é só ter paciência, tá bom? Com cola de isopor. Vamos lá. O primeiro passo é fazer o quê? Aquilo que eu mostrei lá, ó. Vamos pegar os dois palitinhos, tá dando pra ver direitinho aí, ó, os dois palitinhos, não é isso? Depois que vocês colocarem os dois palitinhos em cima da mesa ou apoiar em algum lugar, vocês vão colocar o dedinho aqui pra ter a distância de 4 dedinhos, tá bom? Pronto, teve a distância de 4 dedinhos, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão pegar um palito e no lugar de colocar ele assim, vocês vão colocar assim, ó. Dessa forma, como eu vou fazer aqui, ó. Vou colocar um na frente e o outro atrás. Aí, agora eu vou pegar a cola, né? Lembrando que não é na ponta não, viu, aqui. Coloca o dedinho e cola um pouquinho de cola. Coloca um pouquinho de cola na frente. O outro do mesmo jeito, ó. É agora só colocar o palito. Ó. Tá vendo como é que vai ficar, ó? Ó. Vai ficar assim. Vou colocar um atrás, tá bom? Do mesmo jeito. Coloca o dedinho e na frente do dedinho coloca um pouquinho de cola. Até com cola quente, eu coloco bem pouca cola. Ó. Pronto. Vai ficar assim, ó. Tá vendo? Aí, agora, o que é que eu vou fazer, tia? Eu vou colocar mais o palito deitado, como tá embaixo. Assim, ó. Tá vendo? Aí, vai fazer. Vamos lá. Quando tiver pronto, eu vou dizer, tá bom. Aí, parou aí. Retinha, né? Pra não ficar troncha. Bem bonitinha. Aqui, ó. Tá vendo como é que vai ficar? Ó. Aí, aqui você vai colocar quantas camadas você quiser, tá bom? Ó, gente, tá vendo, ó? Como é que fica? Bem bonitinho. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4. E aqui nós temos 3. Aí, vamos fazer mais uma em cima, né? Com palitinho em pé. Vamos lá, fazer mais uma com palitinho em pé. E colocar por último a outra deitada, certo? Sim, ó. Aqui. Agora eu vou colocar o palitinho deitado. Ó. Agora. Pronto. Tá vendo, ó? Tem 4 aqui deitado e tem 4 em pé. Então, vamos parar por aqui, né? Mas vocês podem colocar quantas vocês quiserem. Mas não deixem muito alto não, tá bom? Pra não ficar feinho. Aí, o que é que vocês vão fazer agora? Primeiro, vocês vão pegar os 2 palitos de churrasco e vão colocar só assim, ó. Tá vendo? Cola um pouquinho de cola de um lado e do outro. Eu vou, no lugar de colar no palito, eu vou colar no palito de churrasco, eu vou colar direto no palito de picolé. Bom, eu vou colar no palito, bota um pouquinho de cola. Tudo é pouca cola, gente, não precisa ser muita cola. Ó, eu achei a parte mais difícil essa, por incrível que pareça. Porque o palito tem que fixar bem. Vou colocar mais um pouquinho de cola aqui, né, pra não soltar. Pronto. Feito isso, o que é que eu vou fazer? Aliás, tem que ficar um pouco assim, né? Tá vendo que é difícil essa parte?
Botar mais cola. E é com cola quente, viu? E é tá essa dificuldade toda. Mas é assim mesmo. Essas coisas acontecem. Deixa eu fazer assim, que vai ser melhor. Colocar aqui. Pronto. Aí, ó, colei já aqui, ó. Foi difícil, mas deu pra ficar. Colei aqui os 2 palitinhos de churrasco. Aí agora, o que é que eu vou fazer? Como eu falei pra vocês lá no vídeo que tava muito difícil pra vocês fazerem o molde do foguinho, eu fiz o desenho, tá certo? Tá certo? Molhou um pouquinho aqui, ó. Esse daqui é o desenho grande, tá vendo, ó? Do fogo grande. Esse daqui é o fogo médio. E esse daqui é o desenho do fogo pequenininho, tá bom? Aí aqui, ó, o foguinho grande, tá vendo como é que fica? O médio e o pequenininho. Ô, tia, mas eu não tenho não, tia. É emborrachado, eu só tenho folhas chamecas ou de caderno. O que é que você vai fazer? O pequenininho não é vermelho? Depois que você desenhar, você pinta com lápis de cor vermelho, ou de cera, ou lápis de pau, ou até mesmo de canetinha, tá bom? De hidrocor. Aí o grande você vai pintar de laranja e o médio você vai pintar de amarelo. Somente, tá certo? Não precisa você ter o emborrachado não, pode ser com coisa mesmo, com papel. O que é que você vai fazer agora? Vamos colar, né, um foguinho no outro. Pra gente montar. Bom, gente, depois que eu colei, né, o foguinho, colei, ó, um em cima do outro. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou colar ele na fogueira. O que é que eu vou fazer? Eu vou colocar um pouquinho de cola na pontinha de baixo, né? Vamos colocar embaixo. E um pouquinho assim, ó, de lado. Tá vendo? Bem pouquinho, ó. Aí vou colar aqui, ó, na frente. Esse palito de churrasco, ruim pra segurar. Aí agora, pra terminar, é só colar as bandeirinhas aqui, ó, no palito de churrasco, tá bom? Eu vou colar pra mostrar pra vocês. Deixei 2, que é pra vocês verem como é que eu vou fazer, certo? Aí eu colo, boto um pouquinho de nada de cola na pontinha e vou fazendo assim, ó, um no outro. Tá vendo? Vou colar a última bandeirinha, certo? Pra vocês verem como é que vai ficar. Aí, colo uma pontinha aqui e outra aqui. Tá vendo? Aí vai ficar assim. Tá vendo que não é difícil? Tá pronta a nossa fogueirinha. Tá vendo? Não é difícil não, gente. Só é ter um pouquinho de paciência. Tá bom, meus amores? Façam direitinho, tá certo? Lembre-se que vai valer a nota de vocês, tá? Se não tiver conseguindo fazer direitinho, pede ajuda da mamãe,
aí de alguém aí em casa, tá certo? Pra vocês conseguirem fazer, tá bom? Beijo, meus amores!